Ciclistas levam esperança à região mais ao norte do Reino Unido. Corrida Solidária da Adra promove inclusão e responsabilidade ambiental. Gain Norte Filipinas reúne centenas de comunicadores no Colégio Adventista de Manila. Pastores no México dialogam e reorientam o ministério para melhor cumprir a missão. Igrejas adventistas em todo o mundo celebram o aniversário 160 da denominação, levando pessoas a Cristo. Estas e outras notícias da Igreja Adventista do Sétimo Dia você vai ver agora, aqui na NN. Com o tema Ativar para a Missão, a convenção e festival de mídia GAIN Norte Filipinas reuniu centenas de comunicadores no Colégio Adventista de Manila, na cidade de Pasay. Cerca de 300 adventistas de diferentes áreas em Luzon participaram da Conferência Global Adventista Internet Network, ou GAIN, do norte das Filipinas e do Festival de Mídia, realizado na Faculdade Adventista de Manila, na cidade de Pasay. Com o tema Ativar para a Missão, essa grande reunião contou com a presença e o apoio de equipes de mídia adventistas, voluntários, missionários, profissionais de mídia social e criadores de conteúdo de todo o território da Associação Norte das Filipinas. O evento foi dirigido pelo Departamento de Comunicação da Hope Channel Filipinas, AWR Manila, e GAIN, Norte das Filipinas, para fornecer conhecimento e inspiração para o envolvimento contínuo dos delegados na busca pelo desenvolvimento do Ministério de Mídia. Esse festival de mídia foi criado para reunir todos os influenciadores de mídia social, colaborar e proclamar a mensagem do Senhor por meio dela. Isso é importante porque, como diz o lema, estamos ativando para a missão. Estamos vivendo nos últimos dias e devemos utilizar todos os meios de comunicação, como as mídias sociais e a internet, para compartilhar a mensagem de Deus. A convenção foi realizada durante uma noite e dois dias no ginásio e selecionou salas do edifício MAR, onde foram realizadas as sessões de discussão. Os destaques do programa incluíram palestras e apresentações de especialistas e palestrantes convidados que compartilharam conhecimento e experiência em evangelismo no YouTube, direitos autorais e marcas registradas, operação de drones e muito mais. As palestras transmitiram lições de grande benefício para membros e líderes da igreja. Considero isso um grande desafio para nós, especialmente eu, que sou o responsável por liderar o trabalho na ilha de Palau. Tenho certeza que o conhecimento obtido nessa conferência nos ajudará a evoluir. Por meio dessas reuniões, nossos participantes, especialmente em nosso território, na missão Mountain Process, como nossa região tem um relevo montanhoso, ficamos felizes em saber como poderemos alcançar mais pessoas que hoje consomem mídias sociais. O evento também incluiu o reconhecimento do conteúdo, programas e seus produtores como agradecimento por sua participação no Ministério de Mídia da Igreja Adventista do Sétimo Dia em Luzon. E isso, de fato, proporcionou uma nova inspiração para o envolvimento e o serviço dos participantes. No final da convenção, GAIN Filipinas de 2023, os delegados voltaram para casa com os aprendizados e a dedicação ao trabalho contínuo, visando o avanço do Ministério de Mídia em suas respectivas áreas de serviço. Caio Gandalera, diretamente para a ANN. Um artigo publicado no site de notícias da Igreja Adventista na região transeuropeia destaca os 94 anos de missão na Europa e celebra os 160 anos da organização adventista. O artigo menciona vários projetos significativos na região, incluindo Cristo para a Europa, que é o de maior alcance evangelístico. Este projeto visa espalhar o Evangelho, compartilhar o amor de Deus, fazer discípulos e estabelecer novas comunidades de fé em toda a região. Outro projeto mencionado é o Clube de Motociclistas, Three Angels, em Novi Sad, Sérvia, financiado pelo Adventist Mission.
Este grupo de ciclistas adventistas se envolve e faz amizade com a comunidade de motociclistas, fornecendo literatura focada nas necessidades dos amantes das duas rodas. Outro destaque do artigo é o lançamento do livro A Passion for Mission, de David Trim, que homenageia a história de mais de 1000 missionários da região transeuropeia que espalharam a mensagem adventista em todo o mundo. Trim enfatiza a importância de lembrar e honrar esta história de missão para inspirar empreendimentos futuros. Considerando o estado da sociedade europeia, os adventistas podem ser muito derrotistas, sejamos honestos, mas na verdade temos uma história extraordinária, um patrimônio maravilhoso de missão e pessoas que fizeram coisas incríveis que merecem ser homenageados e lembrados, que podem nos inspirar para o futuro. A Igreja Adventista na Escócia lançou a sua primeira série de reuniões evangelísticas no arquipélago de Shetland, na região mais ao norte do Reino Unido. Um grupo de pastores liderados por Anthony Kent, secretário associado da Associação Ministerial da Associação Geral da Igreja Adventista do Sétimo Dia, estava na ilha durante o mês de maio convidando os habitantes para as reuniões. Um método de divulgação inclui uma série de passeios de bicicleta pela ilha em memória de Philip Rickey, um livreiro escocês cujos esforços resultaram em gerações de vidas transformadas na Austrália por mais de 120 anos. Os pastores foram até convidados pela rádio BBC local para falar sobre o projeto. A iniciativa chegou a ser notícia no The Shetland Times. Essas reuniões são o foco central de um programa maior, refletindo a esperança Escócia, com o objetivo de alcançar as regiões norte e nordeste da nação, incluindo Aberdeen e Inverness. Vejamos algumas imagens do passeio de bicicleta que trouxe esperança aos confins do Reino Unido. A Igreja Adventista na região do Pacífico Sul Asiático celebrou o aniversário 160 da denominação com uma série de eventos que beneficiaram várias comunidades. Como parte das comemorações, 160 sacos de arroz foram distribuídos aos residentes locais. Missões médicas e outros atos de compaixão foram organizados por vários escritórios da igreja. Além das missões médicas, outras atividades incluíram a distribuição de kits de higiene, cestas básicas e oficinas de saúde. O secretário executivo associado da igreja na região, pastor Mameto Gingwing, enfatizou que o aniversário da igreja serve como um lembrete da missão duradoura adventista de servir e elevar a humanidade. As atividades de serviço comunitário realizadas durante as celebrações visavam refletir o amor de Jesus e proporcionar cura aos necessitados, mostrando o ministério terreno de Jesus. O tema do aniversário, Escolhidos para a Missão,
resume o propósito de um chamado da Igreja Adventista, destacando o impacto duradouro na sociedade enquanto inspira unidade e compaixão entre indivíduos e comunidades. Vamos a uma pequena pausa e quando voltarmos veremos como pastores no México compartilham experiências de pregação do Evangelho de forma mais eficaz. Meu pai é baixinho, mas mesmo assim, quando crescer, quero ser do tamanho dele. O meu é um ótimo cozinheiro, mas tem umas ideias bem ultrapassadas. O meu é bem experiente, o que faz dele a pessoa mais sábia do mundo. Todo pai é diferente, mas todos nós, na verdade, somos filhos do mesmo pai. Sabe, eu vou dizer uma coisa pra você. Nada é mais desesperador do que a morte. Porque ela é a ruptura das relações mais profundas e verdadeiras que eu e você temos. Quando alguém que amamos morre, nós temos a nossa alma amputada. Parte de nós deixa de viver. Nesse sentido, todos nós já morremos. Embora nenhum de nós tenha morrido, a gente sabe o que nos espera. E isso nos enche às vezes de pavor. Isso nos faz perceber que o envelhecimento é uma das coisas mais tristes que a humanidade passa. Por isso, eu e você precisamos entender um pouquinho melhor aquilo que a Bíblia fala a respeito dessa, que é a nossa inimiga, a morte. Se você precisa entender mais a respeito desse assunto através da Bíblia, acesse biblia.com.br para você entender de uma vez por todas que a morte não é o fim. ADRA Runners. Este é o nome de uma corrida solidária e inclusiva realizada no Brasil. O objetivo é promover saúde, aumentar o conhecimento sobre a agência humanitária adventista ADRA e arrecadar fundos para as atividades de serviço comunitário. Este ano marcou a quinta edição da prova. Realizada no Parque da Cidade em Natal, norte do Brasil, a corrida teve um componente especial. A prova incentivou a participação de pessoas com deficiência que, além de participarem do desafio, contribuíram com relatos de mudanças ocorridas com a ajuda da ADRA. No local da corrida, uma máquina biodegradadora móvel, desenvolvida com tecnologia israelense, chamou a atenção pela capacidade de evitar a liberação anual de 1.460 quilos de resíduos no meio ambiente. A ADRA Brasil promoveu a corrida em todo o país, em suas 16 regionais. Pastores da Igreja Adventista do Sétimo Dia na região sudeste, no México, reuniram-se durante um retiro ministerial no acampamento Tecax, em El Trebol. O evento pioneiro de 4 dias fez parte de sessões de diálogo onde 196 pastores locais compartilharam experiências, estudaram a Bíblia e focaram em cumprir a missão de pregar o Evangelho de forma mais eficaz. Redefinir meu ministério é reafirmar o que o Senhor tem me dado até hoje, um chamado maravilhoso para aprender a amar o corpo de Cristo, que é sua igreja. Aprender a ser paciente com cada membro e ajudar com que se sintam incluídos no cumprimento da missão com a esperança da volta de Cristo. Redirecionar meu ministério é aprender a amar a Igreja de Cristo. Amar a la Iglesia de Cristo. Para mim, redefinir meu ministério é voltar a me concentrar no que é mais importante, minha vida espiritual, e também para dar a devida importância a todas as atividades da igreja. Esse evento foi uma bênção para mim e acho que redefinir meu ministério é voltar para a área de campo e prestar serviço ao Senhor. Que Deus permita que cada um de nós
também assuma um compromisso com Ele para servi-lo com paixão e levar almas a Jesus Cristo. Com paixão para levar almas a Cristo Jesus. Para redefinir o conceito de pastor. Hoje, acho que aprendi que deveria estar fazendo discípulos o dia todo, o tempo todo. Não pensar apenas em um alvo, em mais uma pessoa que pode ser batizada, mas fazer discípulos, que foi a ordem que Jesus nos deu. Essa experiência me levou a redefinir o ministério pastoral e me fez ser capaz de reconhecer a necessidade urgente de um crescimento espiritual mais profundo como pastor neste tempo do fim. E da presença do Espírito Santo neste tempo final. Como nos ajudou? Este programa nos ajudou a redefinir nosso ministério. Acho que esse evento me fez lembrar que Deus me chamou por amor. E esse é o amor que devo sentir primeiro por Ele e por seu rebanho. Esse evento foi muito bom para mim e acho que aprendi muitas coisas. Uma delas é cuidar da minha saúde e da minha família. Essa é a primeira coisa que farei a partir de agora. Durante esses dias, por meio das opiniões que emitimos e que também escutamos, concluí que tudo está me ajudando muito no meu ministério, porque me permitiu ver de uma maneira diferente o que significa ser pastor, e acredito que isso tenha um grande impacto em minha vida. Hoje, mais do que nunca, estou convencido de que fui chamado por Deus para cumprir meu chamado, uma missão de forma holística para a glória de seu nome. Eu redefiniria meu ministério renovando meu compromisso com Deus. Quando temos um compromisso com Deus, fazemos coisas por amor e alcançamos objetivos. Hacemos las cosas por amor y logramos objetivos por amor y conquistamos todo lo que aparece en nuestro camino, pois temos um chefe maior que tudo vê e tudo sabe e a quem prestaremos contas. Nosotros le vamos a dar cuenta a un Dios que todo lo ve, que todo lo sabe. Estamos tendo várias sessões em que obtivemos ferramentas que esperamos que possam ser usadas para servir melhor a nossa igreja. É claro que ainda esperamos ter uma compreensão ainda maior de nosso ministério. Após o intervalo, veremos uma trilogia produzida e estreada na Austrália que explora a profecia bíblica. Já voltamos. Por que Deus fez as pragas? Os grandes enxames de gafanhotos são também conhecidos como grilos mórmons, pois em 1847 um grande enxame deste devastou as colheitas dos colonos mórmons. Por que Deus, que é tão amoroso, criaria seres tão irritantes e destrutivos? Pense nesses gafanhotos vivendo em um mundo perfeito, sem maldade, igual ao que eles viviam antes do pecado. Isso ajuda a dar mais sentido à existência deles. Imagine todos os tipos de insetos pequenos, cada um como um pequeno robô com habilidades e beleza incríveis, vivendo em um mundo perfeito e harmonioso. Era assim que as coisas eram, mas Satanás pegou o que Deus fez perfeito e destruiu. Satanás sempre estraga as melhores criações de Deus, tornando-as destrutivas e causando ressentimento contra o Criador. No entanto, a Bíblia revela a verdadeira história. Não precisamos ver a criação de maneira negativa. Devemos sim olhar para os animais, até mesmo para os grilos mórmons, e sermos lembrados do plano original de Deus. O Hospital Waldfried, em Berlim, Zehlendorf, na Alemanha,
foi nomeado pela terceira vez consecutiva pela revista americana Newsweek um dos melhores hospitais do mundo. Ao mesmo tempo, o FAZ Institute, uma empresa do grupo editorial Frankfurten Allgemeine Zeitung, também o classificou como um dos melhores hospitais da Alemanha pela terceira vez consecutiva. O Hospital Waldfried, uma organização sem fins lucrativos, foi certificado várias vezes de acordo aos parâmetros estatutários de qualidade e já estabeleceu um grande número de prêmios pela qualidade médica e de enfermagem. Aproximadamente 15 mil pacientes internados e 120 mil em ambulatórios são tratados anualmente ali. A Igreja Adventista do Sétimo Dia, que administra o hospital, tem cerca de 900 instalações médicas em todo o mundo. O Hospital Waldfried também é um parceiro colaborador da Advent Health, a rede de hospitais adventistas nos Estados Unidos. A Igreja Adventista do Sétimo Dia, no nordeste da Índia, realizou uma série de reuniões de avivamento em Islampur, Assam. O pastor Sirinkams Chandikai liderou as reuniões, que incluíram devoções matinais, estudos bíblicos e reuniões noturnas. O avivamento teve um impacto profundo sobre os participantes, resultando em muitos assumindo compromissos significativos com Cristo. Uma história inspiradora de um evento passado envolveu Rabi Soren, que era de outra denominação. Depois de participar da reunião de reavivamento de Assam, Rabi abraçou a fé adventista do Sétimo Dia e mais tarde respondeu ao chamado para o batismo. Rabi e outras 13 pessoas foram batizadas. No entanto, a jornada de transformação de Rabi enfrenta desafios, pois sua família se opõe à sua fé. Oremos pela força e coragem contínuas de Rabi ao enfrentar esses obstáculos. Devido à crescente polarização religiosa, várias nações restringiram o acesso a missionários de igrejas, tornando difícil compartilhar o Evangelho. Os tent makers, fabricantes de tendas, são fiéis dedicados que usam suas profissões para trabalhar em países restritos com o objetivo de espalhar o amor de Deus por meio de ações e palavras. Adventist Mission adotou essa abordagem para alcançar indivíduos que, de outra forma, poderiam ter exposição limitada ao Evangelho. Estou em pé nas ruínas da antiga Corinto. Esta cidade grande e influente era um centro para religião, cultura e comércio. Quando o apóstolo Paulo chegou aqui por volta do ano 50, ele encontrou trabalho como fabricante de tendas com o casal Áquila e Priscila. Áquila e Priscila tinham uma paixão pela missão e enfrentaram desafios missionários nesta cidade pagã. A fabricação de tendas era a profissão de Paulo, mas a missão era sua vocação. Ele dialogou todos os sábados no templo para convencer judeus e gregos. Hoje temos fabricantes de tendas modernos. Eles não fazem tendas necessariamente, mas como Paulo, usam sua profissão para apoiar a missão. Eles são missionários, mas não recebem um salário da igreja. Eles procuram empregos nas cidades. Eu decidi que deveria continuar e ser uma missionária, como propósito da minha vida. Através dessa forma especial de missão, eu poderia ter um trabalho e ser uma missionária para levar Jesus às pessoas. Esses fabricantes de tendas modernos trabalham em lugares ou países onde compartilhar o Evangelho é difícil ou até proibido. Eles seguem o método de ministério de Cristo, se misturam, demonstram simpatia, ministram as necessidades e ganham confiança para que depois possam falar de Jesus.
Neste caso, como um fabricante de tendas modernas, digo que sou um professor. Não posso distribuir literatura, porque isso me faria ser deportado do país. Posso ser apenas uma pessoa autêntica e amigável e, secretamente, compartilhar a verdade. Eu tinha uma amiga de trabalho que se sentava ao meu lado e tive a oportunidade de falar sobre coisas espirituais com ela. Ela nunca teve qualquer contato com o cristianismo ou qualquer coisa diferente de sua religião. E saiba que, se não fosse por suas ofertas, talvez eles nunca ouvissem falar qualquer coisa sobre Jesus. A Missão Global ajuda campos locais a apoiar fabricantes de tendas modernos, fornecendo treinamento e materiais. A Missão Global também ajuda com retiros espirituais, para que esses missionários compartilhem experiências, obtenham treinamento e sejam espiritualmente revigorados. Eles geralmente trabalham isolados, e isso os conecta com os outros que enfrentam experiências semelhantes. É a maior missão que podemos fazer. Você não precisa ser um enfermeiro, pastor ou professor. Você pode ser qualquer coisa. Por isso, louva a Deus. Se você está sentindo o chamado para se tornar um fabricante de tendas e tem um trabalho que possa fazer de maneira oculta em algum lugar, visite o nosso site. Não precisamos do chamado de ninguém, exceto de Jesus. Então vá em frente. Compartilhe a sua fé onde você está agora. E se Deus te chamar para a janela 1040, vá em frente. Deus cuidará de você. Para ver mais histórias de missões e curiosidades do movimento adventista ao longo dos anos, confira a página dos Arquivos Adventistas, Adventist Archives, em inglês, no YouTube com David Trim. Acesse o segmento This Week in Adventist History. Bem, estas foram as notícias da NN. Acesse canal mundial da Igreja Adventista do Sétimo Dia no YouTube e inscreva-se. Desfrute e compartilhe os excelentes conteúdos postados constantemente ali. Antes de nos despedirmos, eu quero que você conheça boas notícias do livro de Lamentações, capítulo 3, dos versos 21 a 23. O texto diz: quero trazer à memória o que pode me dar esperança. As misericórdias do Senhor são a causa de não sermos consumidos, porque as suas misericórdias não têm fim. Renovam-se a cada manhã. Grande é a tua fidelidade. Visite sempre nosso canal no YouTube, nosso site oficial de notícias, adventist.news/pt. Mais uma vez, adventist.news/pt. Se Deus quiser, nos encontramos na próxima semana com mais notícias de fé, amor e esperança. Que Deus abençoe você e sua família, e um forte abraço.